Um balde d'água na cabeça que vai na frente, tá batendo, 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 bat
Valdomiro, você vai explicar para nós isso aqui, como é que é a história desse forno de carvão? Então, vou sim. Esse forno aí, Francisco, é um forno que já vem de muitos e muitos anos, de antigamente, né? Uhum. Então, a gente acompanha ainda essa velha tradição que tem do forno de carvão, certo? Que é feito para fazer carvão desse jeito aí, certo? Você aprendeu onde, Valdomiro? Isso aí eu aprendi com o meu velho, né? Quando, você viu ele fazendo? Uns 30 anos atrás. Uhum. Ah, antigamente o pessoal fazia aquilo direto, né? Todo mundo sabia fazer aquele tipo de coisa, né? Hoje em dia, é bem pouca gente que tem, né? Porque o que sabe fazer, não pega pra fazer, não gosta de fazer, né? Uhum. O trabalho que dá, né? Vocês gastaram o quê? Em 3 pessoas, vocês gastaram umas 4 horas pra fazer isso aí, mais ou menos. Mais ou menos, 5 horas, né? 5 horas? É. 5 horas. É. Entendeu? Então, e é um forninho de 1 metrinho, né? Então, mas esse forno é um forno pequeno, vocês não faziam. Não, esse é um pequeno, esse é um mini forno. Entendeu? É, o forno, na verdade, um forno pra você utilizar ele, Francisco. Ah. É, tem que ser 2 metros, pelo menos 2,20 metros, até 3 metros, entendeu? Pra render, né? Pra fazer o carvão, né? Isso aí é só uma amostra mesmo, praticamente, né? Aham. Uhum. Mas tem um forninho, você dá uns 4 sacos de carvão, né, compadre? Mas já dá pra brincar, né? Dá pra rendar bem já, né? E é isso aí, cozinha a lenha, né? Uhum. Normal. Tem gente carvão. Que fazer prateleira aí, não? Prateleira dentro? Nele mesmo? É. Se quiser fazer, até pode, né? Mas o problema, se usar o tipo de uma grelha pra usar e colocar, mais fácil, né? Porque ele, o jeito que ele esquenta, fica difícil pra mexer. 1000 graus de caloria dentro aí, numa bandeja. Assim. Nossa! Tem que ser de aço. Vocês têm que, pra testar, passar alguma coisa, tem que estar jogando sempre um papelzinho, né? Pra testar. A hora que tiver só amarelando o papelzinho, daí é a hora de colocar alguma coisa pra passar. Porque você tem que tirar a lenha e já colocar, né? Alguma coisa pra passar. Não, mas ela quer queimar cerâmica. Ela quer queimar. Ah, não, pra queimar cerâmica, tudo bem. É. Aí faz um grandão e já era, né? É. Não, tem que queimar sem prateleira mesmo. Sei, né? Aqui é o seguinte, é simples, a senhora colocar um paralelepípedo, 4 paralelepípedos dentro ali. Ah, tá. Entendeu que é paralelepípedo? Ele aguenta o tranco. E pronto, dá pra você. Ah, dá pra fazer água. Acomodar. Tranquilo, tranquilo, né? Aí, se tiver frio, nós vamos. Esse aqui é próprio pra lenha, né? Agora, passar alguma coisa nele, por exemplo, passar uma cerâmica, que vai já entrar uma grande quantidade, o certo já. Deixar um lugar pra ter um espaço pra pôr lenha, né? Não, a cerâmica que ela tá falando é peça de barro, é coisa moldada. Coisa, uma coisa pequena? É, no telhado, né? Tem. Ah, tá. Você quer pra coisa grande. Foi pra coisa grande, né? Pequeno. Trouxe o. Foi gostado. Ô, Valdomiro, você já tinha feito algum desse tamanho? Não? Já fiz. Desse tamanho? Quando eu brincava, quando eu era pequeno. Ah, quando vocês brincavam. Nós fazia coelhinho de carvão e sacava o saquinho tudo pequeno assim. Eu, meu irmão, o outro irmão meu. Mas vocês faziam carvão mesmo? Não? Nós fazia carvão. Meu pai era carvão, né? É, pai era carvão. Daí nós acompanhava o esquema do velho. Fazia forninho em casa, no beijo de casa, cheio de forninho, sabe? Pra brincar. Mas fazia na terra, daí cortava com o facão e deixava como se fosse tijolo. Aí é o tempinho, não? Coisa de 45 anos atrás. Isso é bom demais. Só como assim? E faz quanto tempo você não mexe com isso aí, fazer esses fornos de carvão? Ah, já faz bem mais ou menos uns 20 anos, mais ou menos. 20 anos que você não botava a mão na massa aí? Faz uns 20, faz, não, faz uns 10 anos que eu fiz com o seu lá, né, compadre? Faz? 10 anos que eu fiz o último, entendeu? Faz uns 10 anos eu passei lá, parecia que era novo. É. E o que passou na sua cabeça na hora que estava fazendo aí? Ah, eu achei que um dia, igual o patrão dele queria colocar na internet na época lá para fazer, mas ele nem colocou nada, ficou do jeito, não, certo? E é o seguinte, a turma que conhece o serviço de carvão pergunta, quem sabe fazer forno de carvão? Rafa, fulano de tal faz, mas quanto que é? Ah, eu não posso fazer, né? Não tem tempo, né? Então, é o seguinte, eu saí lá de casa hoje, né, Francisco, pra mim fazer esse forninho, né? É. Então, sempre dá pra tirar um tempo, não dá? Dá, né? Então, aí sobe esses cargos agendos aqui pra gente, entendeu? Então isso, quer dizer que sempre. Eu posso botar o número aqui embaixo que entra em contato e vocês fazem? Entra em contato e nem vê o que dá pra fazer. Ah, hoje custa mais ou menos, por baixo, uns 600 reais, é, fora o material, sim. Né? Fora o material, 600 pau. Tá certo. E o forno grande varia do preço, né, Francisco? É, o forno grande é o preço. É igual quem faz pilão pra fazer paçoca.
Tem um de 100 reais, um de 200, outro de 300, do tamanho que você quiser, né? Tá certo. Pela unidade, né? O tamanho. Ô, Valdomiro, tá eu queria que você falasse de quem você é filho, porque eu já tenho um vídeo com a sua mãe, que é uma pessoa que eu gosto muito. Gostou da coroa, né? Admiro ela. Muito legal. Mais do que eu, garanto que o senhor não admira ela. Então, fala o nome dela. A minha mãe é Cesarina Máximo, né? Porque... Faz peneira. É. Fala por que você admira mais ela do que eu, com certeza. Eu admiro ela porque é a minha mãezinha, né? Mamei no peitinho dela uns 10 anos. Legal. E ela te ensinou tantas coisas boas pra gente, né? Não é? Uma você... Como que você mamou nela, você tá gostando dela? Não, ela criou eu. Ensinou o cortar taquara pra ela, o cara que trabalha na roça. Pelo menos ladrão não foi com ninguém, né? Com ninguém, né? Legal. Não achei mal de jeito por enquanto, né? Brincadeira, aquilo é só do... Beleza pura, né? Legal. Então, eu velho é o Celestino Massa, que todo mundo conheceu ele nessa região aí. Sei. Meu pai, viu? Meu pai. Meu pai. Mexia eu não conheço. Carvoeiro também. Carvoeiro também. Carvoeiro. Ele mexia com tu, era administrador de fazenda e fazia carvão na fazenda, né? E hoje o seu trabalho, o que que é? Hoje eu trabalho tomo conta de fazenda também. Certo? Toma conta. É. Não quis sair da roça. Olha, rapaz, eu sou da roça e pretendo morrer na roça, entendeu? Trabalho na roça. Ah. Trabalhei na cidade também, já trabalhei em vários lugares. Nem igual falei pra você, trabalhei em Tambina na época, né? Trabalhei na... Uma firma na Multon, na Petrobras, no serviço pedreiro, meu pai. Enfim, daí fomos correndo aí. E por que você voltou para a roça? Ah, voltei para a roça porque na roça é lugar da gente. Quem vive na cidade, se não tiver todo o ensino médio completo, igual estão os caras da cidade, que coragem trabalhar na roça? Muitos caras não tem, né? É. Então eu já tenho coragem, eu não tenho ensino médio, mas tenho coragem. Né? Tem que ter, né? Que não vai morrer de fome. É. A saúde, como é que tá? A saúde tá show de bola. Show de bola. Opa! Né? 57 anos, mas ainda come aquela castanha lá daquela, né? É, nossa dama lá, daquela, deixa a gente, ó, tenino. Tem que se for lá, você vai ver. Eu vou na sua casa, hein? Falei que nós estamos lá. Falou, gente. Obrigado, viu? Nada, valeu. É nóis. Parabéns pelo trabalho de vocês. Obrigado, valeu. Muito bonito, viu? Opa, obrigado. Qual é nóis? Pode informar aí que nem... Com certeza. Ô, Cláudio, quer falar alguma coisa? Ô, rapaz, estamos meio... Manda um beijo pra ele. Manda um beijo pra mãe. Manda um beijo. Que o forno nosso não ficou muito bom, né, mãe? Como que não? Em todos os casos, então, aí, né, senhor? É. Legal. Agradecer a você ali. A curtição nossa, o que você viu? Pra lá, né? Trabalhar a curtição, né? Legal. A gente fala o que gosta e já era. Certinho? Um abraço pra vocês tudo aí, ó. Conta valeu a gente. Mesmo. Obrigado. É nóis, precisa do fornão aí, ó. Pode ligar pro... Você vai ver se mais veio, viu, Francisco? Valeu. Vai, agora quero que vocês vejam. Então, né, vamos trabalhar juntinho, então, vamos fazer mais veio, né? Um abraço pra vocês, então. Você parece com a sua mãe mesmo, viu, cara? É? Cara dela, é. Humildade, valeu, obrigado. Falou. E assim que eu achou um patuco, né? Fica quieto, não pode botar isso no vídeo.